Fica na prima, fica. Entrando na nossa cruzetinha, cantemos com alegria, com humildade, mas também com um santo orgulho, que viemos do interior onde a religião ainda é importante. E quando cada um de nós passa em frente da nossa matriz, se benze e pense em Deus, e não sente vergonha de ter fé. Quanta alegria traz essa música ao nosso coração. É o momento de darmos testemunho na entrada da nossa cidade, para que o nosso povo veja a caminhada, a jornada que cada um fez. Pode ter sido difícil, pode ter sido cansativo, mas a chegada nos glorifica e nos honra pela nossa fé em Jesus. E é esse testemunho que devemos dar, bem felizes e animados, entrando na nossa cidade, aquela que foi a Vila dos Remédios e hoje é Cruzeta, a terra de Nossa Senhora dos Remédios. No Seridor, a fé é maior.